Ora, seja muito bem-vindo a mais um vídeo da H1Z1, aqui com o nosso Pumpkin Man e a nossa saga das quests, pessoal. Como se recordam, no último episódio aqui desta minissérie das quests, viemos até aqui à Radio Tower abrir uma loot cache e saiu-nos esta bela mochileca. Rounds aqui para a AR-15. Bem como outras coisas, comida e cenas. Portanto, o que é que vamos fazer agora? Eu vou arrancar, vou fazer outro time-lapse desta cena e vamos chegar aonde? Ao hospital que fica ali por trás, olha, naquela direção onde ele está. Vou olhar agora, vou apontar mesmo para ali, ali para o meio daqueles montes, lá para cima. Portanto, vamos lá ver se conseguimos lá chegar. Aqui em baixo, como vocês sabem, é Pleasant Valley. E eu vou já arrancar, vou ver o que será. Já sabem, vou tentar. Por aqui vamos partir as pernocas. Não, por aqui é muito alto. Mas é, eu vou tentar fazer o máximo de quarto amado possível para chegar ao nosso destino. Portanto, pessoal, desejem-me sorte e até já! Vamos ao hospital! Vamos embora! Ora então, cá estamos nós aqui no Kurama Hospital de novo. Portanto, eu estive a ver as locker keys, o que é que elas dizem, e dizem-me que é no segundo. Eu já vos explico. Portanto, eu tenho uma locker para o segundo piso e outra para o quarto. Portanto, como é que vocês sabem isso? Colocando aqui F2 122. Portanto, o F quer dizer piso, floor, portanto, segundo piso, acho que não é este, second floor, já, estamos aqui, portanto, agora é o locker
122. Agora temos que procurar este locker. Será este? Olha, cá está. Sério, estes memes que se ouvem cá dentro. Bem, bora lá. Curtam. Oi? Ah? Espera aí, se calhar é botão direito. Ah, já deu. Então. Oh. Porra, podia ter aparecido qualquer coisa. Apareceu-nos este blue cap e estas calças de médico. Oh my god, sério? É só isto? Bom, vai, então vamos ao próximo. Quarto piso. Por aqui, pelas escadas rolantes. Escusamos-nos enfiar tão dentro do hospital, não é? Portanto, estamos no terceiro. Vamos procurar as escadas para subir para o quarto piso. Ok, cá estão elas. Quarto piso. Será aqui? Não, aqui acho que. Hã? Yeah, não, é aqui, é aqui. Quarto piso, recepção. Bora lá procurar o locker. Desta vez tentar fazer diferente. Então, onde é que era a recepção? Aqui? Não. Oh, cá está ele. Pronto. 301. Olha, boa. Antibióticos vezes 4, 7 rounds de. O quê? Não me digas que eu passei por aqui e não vi isto. Ai, a cagando a cena. Não, não, não vi, não. Era uma cena diferente. Portanto, deu-me 7. Um boné de médico. Espera aí, vou-vos mostrar. O que é que apanhámos? Equipamento médico. Claro, tinha que ser, né? Vê lá, calcinhas de médico. Anda a cena. Bom, está certo. Eram as duas lockers que tínhamos. Deu-nos munição. Este aqui de cima foi fixe. Deu-nos 7 balas de 45. Vou lá para cima para o telhado e dou por finalizado. Deu-nos 7 balas de 45. Sempre é fixe. Uma munição zica. Dá jeito. E as cenas do hospital. Pronto. Está feito, está quebrado o mistério aqui sobre as lockers do hospital e das locker keys, o que é que elas dão e o que é que não dão. Espero que tenham gostado desta nossa saga. Ainda foi uma caminhada valente. Para vocês foi curto. Foi para aí um quarto de hora a correr, mais ou menos 10 minutos, um quarto de hora. Não foi nada especial também. É mais chato do que outra coisa. Pelo caminho ainda parei ali na base militar, ainda apanhei aqui um coletezinho à prova de bala e pronto. Malta, vou ver o que é que fazemos a seguir. Vamos fazer uma questzinha à maneira, ver o que é que nos acontece. E já sabem, deixem o vosso like, partilhem nas vossas redes sociais. Eu sou o Weasel e um grande abraço e fiquem bem.